Quem quiser ler, ó, só dá uma pausa no vídeo aí, tá? Dá uma pausa aí que vocês conseguem ler a origem do tal. Olha, gente, tá um barco lá no altar, ó. Essa daqui é a igreja aqui do centro, aqui da praça aqui da... a matriz aqui em Ubatuba. Olha, gente, essas igrejas antigas, a pintura parece até tinta ouro. Olha que linda. Olha pra vocês verem o barco aqui no altar. É Senhor dos Navegantes, se eu não tiver errado. Olha, gente, olha que coisa linda esse prédio aqui, ó. Mas ó, a arquitetura ímpar desse prédio aqui. Ah, olha aqui, gente, ó. É um prédio público, ó, auditório da Fundarte. Lá, prefeitura de Ubatuba. Deve ser algum prédio da cultura ou da educação. Olha a porta, que legal, gente, olha. Olha pra vocês verem. Que legal, cara. Ó. Muito interessante mesmo. Olha, tem uns canhões aqui de enfeite aqui na praça. É pra vocês verem. Show de bola. Olha pra vocês verem, gente. Um outro prédio público, né? A Secretaria de Turismo. Mas na arquitetura colonial. Olha pra vocês verem. Ó. Bem preservado, com rodapé azul ainda, né? Bem preservado mesmo. Ó, parabéns, manter um prédio assim, né?
Muito bonito, muito show. Olha, pessoal, que show que é essa baleia. Essa daqui é uma baleia que foi achada morta, tá? Essa aqui é uma ossada real, tá? E eles fizeram aqui de enfeite aqui na praça. Muito bonito, ó. Muito bonito mesmo. Bom, pessoal, antes de mais nada, deixa aquele like, se inscreva no canal. E hoje, aproveitando nosso passeio aqui em Ubatuba, né? Olha o que nós achamos. Nós achamos uma pousada desativada, cara. Olha pra vocês verem. Ó, muito lixo, né? Tem um vaso sanitário ali. Olha pra vocês verem que interessante, cara. Né? Só o terreno do local já vale já muito dinheiro. Aqui é um terreno particular, não sabemos o motivo que está abandonado, primeiramente, né? Mas está todo aberto, né? É a rua, olha para vocês verem, ó. Olha ali, ó. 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 É a rua sem portão, totalmente aberto, né? E já entra a pousada. Só que a pousada já foi já todo roubada, não tem mais nada. Não tem as portas, não tem nada, né? Olha aqui pra vocês aí, ó. Muito interessante mesmo. Olha pra vocês aí. Tem umas plantas aqui ainda, né? É uma pena, né? E todo aquele prédio ali, ó, azul ali atrás do muro, também é a continuação da pousada. E tá todo abandonado. Né? Olha pra vocês aí. Pessoal, quem tá chegando agora, deixa aquele like, se inscreva pra apoiar o canal. Olha pra vocês verem a churrasqueira. Olha pra vocês verem. É uma pena, né? A gente não sabe os motivos. Mas é muito interessante, né? Aqui não tem nenhum mendigo, não tem nada dormindo aqui. Que eu já verifiquei. Né? Não tem mendigo, não tem andarilho, mas, né? Olha pra vocês, é uma pena. Olha lá pra vocês, ó. Toda a continuação tá abandonada. Olha pra vocês, né? Cabuloso, né, gente? Cabuloso. Olha aí pra vocês ver, gente. Aqui eu não consigo acessar, mas dá pra ver bem, ó. Totalmente abandonado. Olha pra vocês, né? Impressionante, né? Aqui era um empreendimento que poderia ir muito bem, né? Não sabemos o motivo, mas parou a obra. Aí, pra vocês verem, ó. Abandonado. Só antes de mais nada, deixa aquele like pra gente, pra apoiar o canal, né? O Pix. É o e-mail meu, tá aí na descrição. Qualquer quantia, qualquer valor já ajuda muita gente nas despesas do canal, viagens, transporte, né? E olha pra vocês ver a altura que está o rio Paraíba. Olha pra vocês ver, tem um pescador ali, ó. Vou dar o zoom pra vocês verem, ó. Olha lá, ó.
Não vou lá mexer com ele pra não atrapalhar. Olha pra vocês verem. Olha, é impressionante a altura que tá o rio. Impressionante. Rapaz, tem um pato d'água lá do outro lado, cara. Olha lá, ó. Olha o pescocinho dele, ó. Olha que da hora, cara. Olha pra vocês aí, que da hora, cara. E olha que eu tô longe, hein. O zoom tá aqui no... quase que no máximo, ó. Olha pra vocês aí. Parece um pato d'água, né, com o pescoço, né? Vai com a cobra também. Que legal, cara. Até perdi agora de vista onde que ele tá. Aí, pessoal. Ah, é? Pegando uns lambarizinhos? Olha aqui, gente, ó, pra vocês verem, ó. Quem não acredita, o Rio Paraíba tem peixe, ó. Esse aqui é lambari, né? É lambari. Lambari, chique, chique. Ah, isso aí. O que que o senhor pega aqui? Ah, pega lambari, piaba. Piaba? Chique, então. Obrigadão, viu? Falou, cara. Vou deixar ele pescar aqui, gente. Não vou perturbar, não. Olha pra vocês verem, ó. Há muito tempo eu já comi camarão aqui do Rio Paraíba. Muito tempo atrás. Hoje eu não sei se tem mais hoje. Aqui também, quem quer? Já assistiu já no canal? Né? Olha aqui pra vocês verem. Aqui tem umas imagens de Nossa Senhora Aparecida. Uma capelinha, né, dedicada a ela. Olha aqui pra vocês verem. Eu já coloquei já no canal, já vim aqui antes. Aí é pra vocês verem. Tem várias imagens aqui, tem terços, né? Tem mais de santos, né? E olha aqui a capela pra vocês verem. Imagem linda, grande, Nossa Senhora Aparecida. Aí é pra vocês verem. Olha lá. Olha lá, fundada em 2007, fundador alemão. Capela Nossa Senhora Aparecida. Aí, ó. Bem grande a imagem. Acho que é aquela imagem de 90 centímetros, né? 90 centímetros ou 1 metro. Muito bonitinha a capela. Fica aqui as margens aqui do Rio Paraíba. É pra vocês verem. Show de bola. Thank you.
que esse povo tá fazendo aqui. Salve, meu irmão. Por quê? Eu pergunto por que que vocês estão aqui. Eu posso te responder com outra pergunta? O irmão é um guardião do local? Eu sou o padre dessa paróquia. O senhor é o padre? Sim. A sua bênção, seu padre. Deus te abençoe, meu filho. Nós estamos aqui para conhecer o local. Soubemos que existem algumas pessoas aí que pediram ajuda. E a gente veio aqui ver, trazer ajuda. Por que está aqui trazendo tormentas? Mas nós não chegamos trazendo tormentas. Sim. Que tormentas o senhor se refere? Essa bagunça que está aqui. Quem são essas pessoas que aqui se encontram? Mas o senhor não disse que é o pároco da igreja? Sim. E a igreja não é aberta ao público, às pessoas? Mas quem permitiu que vocês entrassem? Mas na casa de Deus a gente precisa pedir permissão? Aqui precisam. Há muito tempo eu resido aqui nesse local. O senhor tem notado algo diferente durante esse tempo todo? Saída, entrada. Às vezes. Quantas missas o senhor já está rezando? Há muito tempo eu não faço isso. E o senhor sabe por quê? Não. O senhor vê um movimento de pessoas aqui? Sim. Mas as pessoas não vêm em busca das suas missas? Tenho falado com alguém. Mas ninguém me escuta. Interessante, porque como é que as pessoas ignoram o senhor, que é o pároco da igreja? Por que a minha batina está tão suja? O senhor lembra da última vez que o senhor rezou uma missa aqui? Pergunta. Estão me falando. Pode ser? O senhor não acredita? Não. O senhor está vendo esse aparelho na minha mão aqui? Uma luzinha acesa? Sim. O que é isso? Então, isso aqui é um aparelho que ele detecta energia. O senhor pode chegar perto dele? Não. Pode pegá-lo? Não. Ele não vai te fazer mal. Isso é coisa do demônio. Não é. A presença de vocês aqui. Essas pessoas aqui. O senhor tá vendo as pessoas de branco do seu lado? Sim. Esses são os nossos amigos aí. Eles vão esclarecer o senhor agora da sua situação. Esclarecer o quê? O senhor já não faz mais parte desse plano. Como não? Tô vendo que as minhas vestes estão todas sujas. Pois é. Podre. Quem que é essa mulher que tá com o senhor? É minha mãe. É minha mãe. Ela já é falecida? Sim. Morava aqui com ele. E o senhor tá vendo ela? Sim. E ela está próxima do senhor? Estranho. Por quê? Ela morreu. Sim. Eu dei a extrimunção pra ela. Sim. E o senhor acha? A gente consegue ir lá no túmulo dela? Sim. O senhor permite? Com sua licença. A sua esquerda. O senhor gostaria de nos acompanhar? Por quê? Acho muito estranho isso. O que foi dito para o senhor? A palavra desencarne. E o senhor acha que isso quer dizer o quê?
Estou sujo, mas estou me vendo. Sim. Porque o espírito é eterno. Apenas o corpo é perecível. Que palavras estranhas você está dizendo. Perecível é algo que estraga com o tempo. Sim. O corpo envelhece. Sim. Chega um momento em que ele não consegue mais acompanhar. O que isto tem a ver comigo, pois é, estamos meu aqui. Filho? Estamos aqui para te ajudar. Estamos aqui mostrando para o senhor a sua real situação. O senhor já não faz parte mais do plano físico. Isso que está dizendo. As pessoas de branco. Que aqui eu não existo mais. Mas eu estou me vendo. Foi como eu disse, o corpo já se foi, mas o espírito é eterno, a sua alma, o seu espírito, o senhor. Estranho. Estranho. O senhor aprendeu a vida toda sobre morte. Falou sobre morte e ressurreição. Sim. Acontece que muita coisa, acredito eu, opinião minha, acredito eu que o senhor não tem aprendido sobre reencarnação. Não, não acredito nisso. Então, a reencarnação, apesar do senhor não acreditar, é um sistema em que a gente, depois de morto, depois de um período, nasce de novo em outro corpo. Vocês falaram em nome de Maria. Sim, a nossa mãe. Por isso estou mais calmo. Se fossem outras épocas, tocaria vocês daqui as chibatadas. Será que Maria gostaria disso? Não. Desse tratamento violento? É isso que estão me dizendo aqui. Colocaram no espelho. O senhor se vê agora? Sim. O senhor entende agora a situação que o senhor está? Como consigo ficar em pé, esqueleticamente, desse jeito? Sujo, imundo, rasgado. A aparência é o de menos. O senhor vai conseguir plasmar uma aparência melhor em breve. Como assim? O senhor vai conseguir mentalizar-se de uma forma melhor. O pensamento é muito rápido. Vamos fazer um exercício aqui. Imagine-se com a batina limpa, branca, com todos os seus vestuários limpos como era antes. Nesse exato momento. Pense. Imagine-se dessa forma. Quando eu contar até três, o senhor vai se imaginar. Um. Dois. A batina limpa. Três. Milagre. O senhor está vivo. Qual o seu corpo que se foi? O senhor está usando o corpo de uma outra pessoa para se comunicar comigo. Qual que era o nome seu, padre? Justino. Padre Justino.
É um prazer conversar com o senhor, Padre Justino. O senhor poderia nos levar onde a sua mãe está? Porque ela precisa de ajuda também. Ao lado esquerdo, o terceiro túmulo. Vamos até lá? Ela se encontra de pé. O senhor consegue falar pra gente o nome dela? Maria Aparecida Justino de Oliveira. É o que eu me lembro. O senhor se encontra bem nesse exato momento? Sim, meu filho. O senhor pode dar a mão para ela? Agora nós vamos pedir a espiritualidade que os leve para continuar um outro tratamento em outro lugar e continuar a viver em espírito. Que aqui já acabou a parte de vocês ficarem presos aqui. Aceita? Sim, minha filha. De coração aberto. Então vamos. Estou me pedindo para acompanhá-los. Isso. Que Jesus acompanhe a todos vocês. A você também, meu irmão. Meu filho querido. A sua bênção, padre. Deus te abençoe. Vá em paz. Vá em paz. Nossa, é a primeira vez que na comunicação o espírito toca em mim, assim, toca na mão. É? Primeira vez. Então, a gente não tinha nem colocado a mão nele. Ou na... Como que a evangelização antigamente era tão dura, né? Que não aceitava. Interessante que você perguntar o nome dele. Eu pensei em perguntar, mas eu fiquei aqui, não sei se eu pergunto, se eu não pergunto. Nossa, é a primeira vez, né? Que o espírito, assim, na comunicação ele toca. Também que ele quis te abraçar, né? Pior que se quisesse dar um murro, não sei, né? Eu não gravei, devia ter gravado, cara, no canal. Não, eu faço isso depois. Eu faço na íntegra, assim. Aí você faz o corte que você quiser. Celular, câmera dele. Tem uns irmãos tão escondidos atrás das árvores. O que você tá triste, filho? Só você que tá aqui? Mais criança. Mas então você não tá sozinho? Eu tô sozinho, filho. Eles não brincam com você também? Claro, com medo. Do que você tá com medo? Não tem medo, fico triste. Ah, entendi. A gente veio ajudar vocês aqui. Pedir minha luzinha. Então, a gente vai levar vocês para um lugar onde vocês vão ficar mais à vontade, onde vai ter mais crianças e você vai poder futuramente ver a sua mãezinha também. Não só você, mas todas as crianças aqui. Não estou me enganando, né, filho? Não. Não estou enganando não, meu filho. Porque a gente veio de longe, sabe? Só para fazer isso. Só para fazer isso. Você quer que a gente leve vocês lá? É um lugar bonito, onde tem bastante criança, tem muitos brinquedos. A mãe dele tá ali. A mãe dele tá aqui? Tá. Aí, ó. Vamos levar sua mãe também, junto com você. O que você acha? Que dê mamãe. Casmando. Eu vou pedir para que você consiga enxergar agora. Não, fica tudo escuro. Calma. Então a gente vai ajudar você. Ó, limpar agora. A sujeirinha que tá aí no seu olhinho. Você vai conseguir enxergá-la agora. Tá bom? Um. Dois. Três.
conseguiu chegar sua mãe? Me tira daqui, né? Que me abandonaste. E agora, mãe? Agora nós vamos pedir para que vocês acompanhem aí esses amigos que estão de branco, estão perto aí de vocês. Eles vão levar vocês agora para um lugar bonito, onde tem bastante criança. Aquele cativo também. É, né? Uhum. Fala com a tia. Ela esteve aqui. A tia esteve aqui, né? Tem. Então, você quer falar com a tia? Sim, tia. Oi, filho. Você foi pedir ajuda? Sim, tia. Então, você pega seus irmãos, seus coleguinhas, e a gente atendeu e veio aqui para ajudar, porque está na hora já de ir partir para um lugar bom. Minha mãe vai junto? Vai, todo mundo. Eu agradeço, tia. Tá bom? Eu que agradeço por ter ajudado. Estou pedindo para mim acompanhar. Isso. Vai em paz. Os amiguinhos também, tia? Pode chamar. Quem tiver do lado, pode chamar. Até os adultos que estão escondidinhos. Pode avisar que não tem perigo. Tudo bem? Você viu a quantidade de criança? É. Vou pra caque? Hã? É. Vestidinho, caque. É. Vestidinho. É aquele camisolão, né? É. Aquele camisolão. Tadinho, era pequenininho. Era pequenininho? Era criança de 5 anos. Diga, tia Rhodey. Diga, tia Rhodey. Diga, tia Rhodey, que dor.